Eu vou. Olá, Papai Noel, tudo bem? Quanto só o cachorro? Vem com ele. Vem. Qual é o seu nome? Helena. Helena. Helena, me ajuda a dar os presentes de hoje? Sim. Os adultos. Entrega pra eles. Tem presente pros adultos? Um pra cada um. Helena. Helena, vira pra cá, meu amor. Ó, filha, vem aqui, ó. Abre aqui. Levanta. Senta do ladinho. Ih, do ladinho da mãe. O que essa boneca faz, Helena? Ela anda sozinha. Sério? Sério? Não acredito.